Olá, bem-vindo. Eu sou Rogério. O vídeo de hoje vamos tratar sobre hidrografia do Brasil e também os principais rios brasileiros. Preparativo para o concurso do Ministério Público. Antes de ir à leitura dessas duas partes aí, gostaria de fazer um agradecimento às contribuições a Cláudia Ventura, Viviane Pereira, Luana de Aguiar, Juliana Aquino, Priscila Simone, Antônia Bruno, Fabiola Lameira, Raimundo Alves, Isabelle Elvis, Simone Danilo, Gisele Varela, Matheus Menezes, Miriam, Ricardo Fontoura. O total de dinheiro arrecadado é de R$ 455 até o momento. Caso você queira também ajudar, contribuir, desculpe os barulhos externos. Caso queira ajudar e contribuir, estou deixando o link aí, a vaquinha do abacaxi, também dados bancários para você fazer o depósito e tudo mais, tá certo? Vale lembrar que essa arrecadação é para a compra de equipamentos. Vou comprar uma placa-mãe nova e memórias DDR novas, tá certo? E agora sim, vamos à leitura dos artigos. Hidrografia do Brasil. Em razão de sua vastidão territorial, das características morfológicas e das condições favoráveis de pluviosidade, o Brasil tem um dos maiores complexos hidrográficos do mundo, apresentando rios com grandes extensões, larguras e profundidades. A maioria dos rios brasileiros nasce em regiões pouco elevadas, com exceção do rio Amazonas e de alguns afluentes que nascem na Cordilheira dos Andes. O Brasil possui 8% de toda a água doce que está na superfície da Terra. Além disso, a maior bacia fluvial do mundo, a Amazônia, também fica no Brasil. Somente o rio Amazonas deságua no mar um quinto de toda a água doce que é despejada nos oceanos. E aqui temos o mapinha do Brasil, com alguns rios aí, ó. Rio Negro, Rio Amazonas, Rio Paraná, né? Rio São Francisco. Vamos lá. A rede fluvial do Brasil origina-se a partir de três divisores de águas, que são os centros dispersores de água, isto é, locais a partir de onde as águas tomam uma direção. Corresponde geralmente às serras e aos planaltos. Os três principais divisores são a Cordilheira dos Andes, que dá origem aos formadores do Rio Amazonas, o Planalto Norte Amazônico, que dá origem aos rios da margem esquerda do Rio Amazonas, e finalmente o Planalto Brasileiro, de onde se originam as mais importantes bacias brasileiras: Amazônica, margem direita, Platina, São Francisco e do Tocantins, Araguaia. Aqui temos a imagem, né? Essa imagem aqui é do Rio Araguaia. Rio Araguaia é um dos principais rios que compõem a bacia hidrográfica do Tocantins-Araguaia. Muitos de seus rios destacam-se pela profundidade, largura e extensão, o que constitui um importante recurso natural. Em decorrência da natureza do relevo, predominam os rios de planalto. A energia hidráulica é a fonte primária de geração de eletricidade mais importante do Brasil. A densidade de rios de uma bacia está relacionada ao clima da região. Na Amazônia, que apresenta altos índices pluviométricos, existem muitos rios perenes e caudalosos, em áreas de clima árido ou semiárido. Os rios secam no período em que não chove. As bacias brasileiras são divididas em dois tipos: bacia de planície, utilizada para navegação, e bacia planáutica, que permite aproveitamento hidrelétrico. Principais características da hidrografia brasileira: grande riqueza fluvial, tanto na quantidade quanto na extensão e no volume de água; pobreza de lagos; predomínio do regime pluvial; predomínio dos rios perenes e de bacias exorreicas, que
deságua no mar. Predomínio de foz do tipo estuário, que desemboca no mar em forma de um único canal. E aqui você tem o estuário, foz, estuário, rio em azul e terra em verde. Então você tem aqui o rio e a terra. Na produção de energia elétrica, o uso dos rios é muito grande. Aproximadamente cerca de 90% da eletricidade brasileira provém dos rios. Seu potencial hidráulico vem de quedas d'água e corredeiras, dificultando a navegabilidade desses mesmos rios. Na construção da maioria das usinas hidrelétricas não foi levado em conta a possibilidade futura de navegação, dificultando o transporte hidroviário. Agora partindo para a parte dos rios. Principais rios brasileiros. A hidrografia do Brasil é muito ampla e apresenta uma série de bacias hidrográficas diversificadas, nas quais possuem destaque a bacia amazônica, a do Paraná, a do Tocantins-Araguaia, a do Uruguai e a do São Francisco. Nelas estão inseridas rios de grande importância, como o Amazonas, o Paraná, o Tocantins e o São Francisco. A maior parte desses rios são alimentados pelas águas da chuva, caracterizando-os como rios de regime pluvial. Nas regiões de altitude, esses rios agem como transformadores do relevo, pois carregam sedimentos das áreas de planalto e depositam os elementos nas águas de planície. Veja a seguir maiores informações sobre os principais rios do Brasil. Então aqui você tem a foto do rio Paraná. Vamos às informações. Amazonas, o norte por país apresenta a rede hidrográfica mais rica de todas. Lá que se encontra o rio Amazonas, sendo o segundo mais extenso do mundo. Ele percorre 3.165 quilômetros pelo território brasileiro. É um rio de planície, apresentando um desnível suave e progressivo de apenas 82 metros. Isso proporciona excelentes condições de navegação. Aqui você tem a foto do rio Tocantins. Tocantins. O rio Tocantins é outro entre os mais importantes rios brasileiros, nascendo no estado, aqui é estado, tá? Nascendo no estado de Goiás, ele passa pelo Tocantins, Maranhão e Pará, até chegar na foz do Amazonas, onde deságua. Ele é o segundo maior rio totalmente brasileiro, ficando apenas atrás do São Francisco. O rio Tocantins é também conhecido como Tocantins Araguaia, após juntar-se ao Araguaia na região do Bico do Papagaio. É no Vale do Médio e Baixo Rio que há a maior concentração de castanhas do país. No transporte anual, cerca de 15 mil toneladas de castanha escoam da região do Pará até a cidade de Belém. São Francisco, na região nordeste, predominam os rios temporários ou intermitentes. Esses rios ficam secos no período de estiagem. Apesar disso, o rio de maior importância na região, o São Francisco, é perene. Esses rios permanecem com um fluxo de água regular o ano todo, mesmo nos períodos de estiagem, eles apresentam uma vazão mínima. Com sua nascente no estado de Minas Gerais, na Serra da Canastra, o rio São Francisco é o principal do Nordeste, além de essencial meio de sobrevivência para a população ribeirinha. Esse rio, por ser de planalto, naturalmente proporciona a produção de energia hidrelétrica. E aqui você tem a imagem do rio São Francisco. Paraná. Na região sul, destaca-se a Bacia do Paraná. Através do rio Paraná, ele é fundamental para a biodiversidade da região e também de grande importância para o setor de energia. Muitas usinas hidrelétricas foram construídas no rio Paraná, entre elas a famosa Itaipu, a de Porto Primavera e Jupiá, no Mato Grosso do Sul, e Ilha Solteira, em São Paulo. Além disso, apesar de ser um rio tipicamente de planalto, o Paraná, juntamente com alguns de seus afluentes, é utilizado como via de transporte. O Paraná e o Tietê formam
a Hidrovia Tietê-Paraná, uma importante via de circulação de produtos e pessoas entre as regiões Sudeste, Centro-Oeste e Sul. É isto, a prova está próxima, eu também estou um pouco sem tempo, mas mesmo assim vou tentar lançar vídeos assim que possível, vídeos de preparação para esse concurso em específico. Gostaria de fazer um convite a você. Hoje à noite, às 23, tem live aqui no canal. Vamos falar sobre os novos agentes de organização escolar que tomaram posse, começaram a trabalhar, embora como temporários, mas já estão tendo a vivência e a experiência de como é ser um agente de organização escolar, o que é importante a pessoa ter uma experiência e ver se é isso mesmo que ela quer, se vai dar tudo certo e tudo mais. Então, hoje às 23, te convido a participar da live. Espero que tenha gostado. Até a próxima. Valeu!